Se você está procurando um fogão novo para comprar de quatro bocas, vai gostar desse vídeo, pois vamos falar de cinco fogões com seus pontos positivos e negativos e, claro, o preço logo depois da vinheta. E aí, conectados, tudo bem? Eu sou o Leandro e hoje vamos falar de fogão. Vamos mostrar nessa lista fogões de quatro bocas, falando tudo, desde o tamanho, tamanho do forno, potência, custo-benefício e, claro, do preço. Assim você escolhe o que é melhor para a sua casa e, claro, para o seu bolso, né? Mas antes disso, gente, deixa eu pedir uma coisinha aí para vocês, ó. Deixa agora aí, ó, um joinha, que ajuda muito a gente, ajuda outras pessoas a ver esse vídeo, tá? Além disso, o joinha é de graça, né? Então, ó, aperta o joinha aí, ó, ajuda a gente, tá? E caso você assista esse vídeo até o fim e fale, Leandro, eu não gostei, pode tirar o joinha, combinado? É, tá bom. E vamos começar a lista com o fogão da Atlas, o modelo Monaco Plus. Um fogão de quatro bocas, ele vem na cor inox, ele tem acendimento automático tanto nas bocas quanto no forno. Seu forno tem capacidade de 50 litros, mas gente, ele é compacto, então ó, por exemplo, não cabe uma pizza grande, tá? Dentro do forno, uma pizza grandona não cabe. E apesar da construção dele ser bem simples, ele tem umas coisas bem legais, como os pés dele é bem altinho, então dá aquela ajuda, sabe, para você varrer embaixo, dar uma limpadinha embaixo, tá? E outra coisa que eu gostei muito nele é que ele é muito, muito, muito econômico. Tanto é que ele é o único fogão dessa lista, se eu não me engano, que recebeu o selo A da Compet, tá? Tanto nas bocas quanto no forno, ele tem o selo A de economia. E ele mede 85,3 de altura, 48,9 de largura e 53,3 de profundidade, tá? E custa R$535. Gente do céu, como tudo tá caro, né? Aonde a gente vai parar com esses preços, gente? Tá tudo caro, né? É verdade. Mas vamos lá, dos pontos negativos dele, a grade no forno dele é fixa, tá? Que é ruim para retirar, para limpar, para tudo, né? E ele também não tem lâmpada no forno. É, gente, eu ainda assustei com as coisas tão caras que tá, né? Nossa, tá demais. E aí na sua cidade, tá tudo muito caro? Me conta aqui embaixo, ó, o que tá mais te chocando o preço de caro que tá hoje em dia, tá? Eu sei que é tudo, mas comenta uma coisa que você fala, nossa, Leandro, eu fui comprar uns meses atrás era X, agora tá Y. Comenta aqui, tá? Que eu quero saber. E, gente, estava esquecendo de um detalhe, tá? Aqui embaixo, onde tem a descrição do vídeo, tudo, tem os locais das lojas onde a gente achou os produtos mais baratos, tá? E usando uma tecnologia nossa, que a gente criou aqui para vocês, assim que uma outra loja anuncia o mesmo produto mais barato, aqui embaixo já é mudado automaticamente, beleza? Então, próximo... Opa, já engasguei, né? Então, possivelmente, você vai achar mais barato clicando aqui embaixo, tá? Já o fogão 4 bocas da Daco, o modelo Supreme Glass, é um fogão muito simples também, mas que conta com muita coisa legal, como a mesa dele, onde fica as bocas, é de vidro, o que facilita demais a limpeza, né? Segundo a empresa, os queimadores deles têm uma tecnologia italiana que traz mais potências ainda aos queimadores, tá? O seu forno é um pouco maior, é de um forno de 60 litros, tá? Ele vem com um lugar para colocar lâmpada no forno, mas não vem com lâmpada. É mole, né? E ele tem duas grades deslizantes, tá? Quando você abre o forno, a grade vem junto. E ele mede 94,2 de altura, a largura dele é de 51,5 e a profundidade é de 63,8, tá? E custa R$1.200. Com pontos negativos, ele vem com a tampa... Desculpa, com pontos negativos, ele não vem com aquela tampa que a gente cobre as bocas do fogão, né? Ele só vem com a mesa de vidro e as bocas lá, tá? E outra coisa que eu não gostei foi o fato de não vir com a lâmpada. Isso, se tem um lugar para colocar lâmpada, por que não coloca logo a lâmpada, né? E também não tá tão barato, né? E temos que falar também do fogão de quatro bocas da Brastemp, o modelo BFO4NAR. Ele vem na cor de inox, tem os pés dele também é mais altinho para facilitar a limpeza por baixo. Também, ó, ele é muito fácil de limpar, gente. Aliás, eu acho que ele é o mais fácil da lista para limpar. É, não é? É, ele é o mais fácil da lista, tá, né, para limpar.
tanto a mesa quanto os botões que saem, tudo. O forno também, ele vem com luz no forno, por falar em forno. Aliás, ele vem com as grades deslizantes e também grades removíveis, assim você tem mais opção de altura no forno. O forno dele é de 62 litros de capacidade. O visual dele é bem interessante, que você está vendo aí. E ele mede 93 de altura, 49,9 de largura e 65,4 de profundidade. E custa R$ 1.165. E com pontos negativos, eu não sei o motivo, gente, mas quando você coloca as panelas nele, a panela desliza muito fácil no fogão. Eu não sei se isso foi uma coisa que a Brastemp quis colocar para facilitar você trocar a boca, mas sabe, quando você encosta na panela assim, ela vai. Eu achei estranho, tá? Mas aí não sei, de cada um, né? E vamos falar também do fogão da Consul de 4 bocas. Ele também merece estar na lista. Vamos falar do modelo CF-O4. Ele tem um visual também na cor inox. Ele tem mesa de vidro, que também facilita a limpeza e também deixa um ar mais bonitão, né? E o forno tem a tecnologia ClearTech, tá? Que é um revestimento utilizado pela Consul, né? É um revestimento da Consul, que ele é completamente liso, esmaltado. Pra que isso, Leandro? Ele facilita muito a limpeza, porque ele não deixa a gordura grudar nas paredes, tá? E por falar em forno, ele tem capacidade de 58 litros, tem luz no forno. Mas, gente, apesar dele ser bivolt e o acendimento dele é automático, tanto do forno do fogão, a lâmpada que vem é 110 volts, tá? Se na sua casa é 220, tome cuidado nisso. As grades do forno são removíveis e ele mede 94,8 de altura, 51,8 de largura e 60,3 de profundidade e custa R$ 1.420. Com pontos negativos, a grade do forno não são removíveis e os pés dele são muito baixinhos, o que dificulta a limpeza por debaixo do fogão, tá? Outro que você vai gostar é o fogão de 4 bocas da Smalltech, o modelo Bali, tá? É um fogão bem simples, com acabamento bem bom pro tipo de fogão que é, mas seus 4 queimadores têm diferentes potências, o que ajuda muito na hora de cozinhar, tá? Ele funciona com acendimento manual. Todos os outros fogões da lista têm acendimento automático, só esse que é manual. E também as grades internas deles, do forno, são removíveis, tá? O que facilita também na hora de limpeza, mas não é deslizante. O forno tem 56 litros, também é tranquilo de limpar. Sua grade é removível, né, como eu falei, né? E ele mede 85,5 de altura, 51 de largura e 57,3 de profundidade. Eu acho que é o mais compacto da lista na área total, viu, gente? E também ele é o mais barato, ele custa R$ 550. Com pontos negativos, ele não tem lâmpada no forno e os pés dele podiam ser um pouquinho mais alto para caber a vassoura, viu, gente? E dá uma agonia porque não cabe a vassoura inteira. E você aí, tem um fogão para indicar? Se tem, comenta aqui embaixo, fala a experiência que você teve com seu fogão de 4 bocas. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, porque toda semana tem 3 vídeos novos. E, gente, qualquer dúvida pode comentar aqui, que a nossa comunidade é bem atuante. Então, espero você no próximo vídeo e aquele abraço.